close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on. Essa senotinha aqui, mano, ver se dá certo, né? Acho que qualquer coisa tá com buraco negro, só que não. Deu pra comprar esse taco aqui nas continhas, mano, mas agora tá foda, hein? Vai dar certo, mano. Essa mira aqui que é foda, mano. Vamos lá, né? É
isso aí, pô, tá ligado? Sem notinho, ó. Você viu a força aí, tá ligado? Tamo junto aí, BR. Mandar um salve aí pro Gonçalo aí, ó. O Elton BR aí, meu parceiro Rafael. Tamo junto, é nóis.